favorable. Nos que hari igo setoro nos beri kasih dulu. Amin ding ide ya. Hata, rato ngadran ta denge pang. Meraki, umur aku enorme. Zakiko, deyen ne aku pindahkan. Eh, mucha, amin. Sebab bas, bila bas shiki dia nanti kota kara bas kikens. Incredible, kubo sama pun. Perkubo sama kaya infantil lang. Ami, dia ne berang ku manteka. Asna tambe tas mantis. Kung nami kong ina ka. Escucha, senhorita Patrícia. Mi tata te avisa, no? Que vos pierdes do teni para não da canta aqui aia, de tia te abre. E te avisa também, no? Que se vos sali pa fome rinda trempan, vos te sinto mesmo um afulo como se fuera, vos tava te doik de um lamang ribundia caiente. Mira, senhorita Patrícia, se vos laga a descripção de a palavra preto e blanco, for de e pinda, faz para um casca. Me tem que descrever para você? Uhum. Charlie tem a minha mamãe macha carinhosa. E Marcial também. Mas Charlie não te custa para sombra. Annie e Janice avisa que Charlie parece Elvis Presley. Mas Charlie tem um coisa a parte com ele. Bom dia, senhorita Patrícia. Ele está lindo para ser Elvis Presley, sim. Bom dia, que é da papia bonita. Jenny aí é tremendo dentro da apresentação de teatro. Você é a Rita Patrícia e é amigo Arthur Casa, mas tu põe a recepção no flat. Me queimando nos meus flat. Marcel aí é coisa um tremendo ideia. Você sempre vai a ter bom humor. Anque que tem hora não te gritava, não? É? Mas você nunca é não te grita Charlie. Charlie se pode dizer o que é aí é tá bom. Não está parado, não? Você quer uma mira por cada dia, não é? Você acorda, é muita. É muita que eu estava de internato que ganha ali para mim, via para sair. É só ela hoje vai ver internato, caso não for a matar. Uma mira é de nascer, não é? Com seu rumão, seu rumão é tal, mano, passa três gargantas, não é? Até a minha que era, está acabado. Até a minha acende luz, uma mira está aqui. Ai, Joy, está fastidioso. Mas vista, eu mira que tu rende a papi a ribanang. Mira que macha mas mesmo. Que men, você compreende a mim sim, não? Não está mira que Kiko, não está compreende. Você compreende a seguir como que men, não?